Alô, seguidores, tudo bem com vocês, gente? Sejam aqui muito bem-vindos. Temos prova do anjo aí rolando na tela da emissora Globo, ok, galera? É isso mesmo, prova do anjo, né, que está sendo gravada e será apresentada logo mais à noite aí para vocês na telinha da Rede Globo, beleza? Então estamos aqui, galera, de plantão aqui no Plantão 24 Horas. Vamos entender aqui essa dinâmica, galera, que está pegando fogo, olha só. Antes de qualquer coisa, já peço a vocês que se inscrevam no nosso canal, ativem o sininho com as notificações e vem comigo para mais uma edição aqui no nosso canal, ok, gente? Eu sou o Oliver e esse é o Ligados no Linhagem. Agora o décimo paredão do BBB 24 está cada vez mais próximo e os brothers já estão tensos, fazendo de tudo para escapar do próximo, da próxima berlinda e a prova do anjo, por exemplo, que, né, galera, se passa na Rede Globo, é a chance de fugir do paredão. E nessa semana, dois brothers ficarão imunes. É isso mesmo. De acordo com, digamos que informações confirmadas pelo apresentador Tadeu Smith, o anjo da semana, além de autoimune, também poderá imunizar outro participante, ok, galera? Ó, além da prova, no sábado, também acontece a dinâmica do poder Coringa, que esta semana vale uma indicação ao paredão. Ok, gente? E na verdade não é, porque agora eles colocaram um novo nome. É claro que é algo similar ao poder Coringa, porém é chamado de poder da palavra, beleza? Então tá aí, galera, olha só. Perde e ganha. Poder Coringa, que é o poder da palavra, vale uma indicação ao paredão, né? A prova do anjo aí, digamos que vai render e vai mexer com o jogo também aí, digamos aí, galera, que nesse domingo que terá a formação de paredão triplo, anjo autoimune, né, que irá imunizar o líder, que irá imunizar um, líder que será, que irá emparedar um, dupla do líder na prova, empareda um, dono do poder Coringa, empareda um, votação da casa, empareda um. Digamos que teremos aí prova bate e volta, três participantes, um se salva do paredão, ok? Então tá basicamente assim, galera, e nessa terça-feira temos aí a eliminação no Big Brother Brasil 24. Comenta aqui, gente, o que você acha aí desta prova do anjo que irá repercutir na telinha aí da Rede Globo. O negócio vai pegar, viu, galera? E outra coisa, o Rodriguinho tá na mira de Beatriz Brasil. Parece que o bicho vai pegar.